to think I have you, but I don't like to lie. So I lie here while you lie to her. Want to think you have. Want to think I have you, but I don't like to lie. So I lie here while you lie to her. Want to think you have me, 'cause you don't like to lose. But you lose me like they always do. Bom, já é o nosso segundo passeio de hoje. A gente foi lá pra gruta, almoçou no centro de Bonito. E agora estamos aqui na Praia da Figueira, que também não é tão longe do centro. Aqui é um complexo turístico, um balneário, que é o balneário que tem as águas mais quentes de Bonito. A entrada que você paga aqui com a agência já te dá direito a usar tudo. Aí aqui tem pier, tem esse avião aqui pra você tirar foto, a tirolesa que eu falei pra você, caiaque, tem rede de vôlei, redário. E tem toda a estrutura pra você passar o dia, né? Tem restaurante, lanchonete, tem aqui as mesinhas, né, os quiosquezinhos. Tem várias áreas e, apesar de estar durante a pandemia, todas as áreas têm distanciamento. Já tinha antes da pandemia, então não fica muito cheio. Nossa, tem um pacô atrás de você, mostra aí pra ele. Meu amigo. E aqui tem esses pacus gigantes. Tudo bem, deve ser o tamanho normal dele, mas pra mim é gigante. E aí a gente vai mostrando pra vocês atividades durante o dia. Esse é só um dos balneários, tá? Porque tem vários aqui em Bonito. A gente escolheu por conta das atividades que tinha e do avião, que a gente achou muito legal. E é pra qualquer tipo de pessoa vir aqui. Você pode vir só pra relaxar, você pode vir pra fazer aventuras, que nem a gente veio. E aqui também tem flutuação, que não tá incluso no nosso pacote, porque já tem flutuação no nosso pacote outro dia. Então vamos lá. Ah, e tem um escorrega que eu tô super ansiosa pra ir. Think I know you better, better to forget her. Could have been, but that's all. Don't ask for some.